assunto agora é música. Nesse fim de semana, o cantor George Duran vai fazer uma apresentação em Brasília. Com uma mistura de ritmos como samba, baião e bossa nova, o show busca representar a diversidade cultural do povo brasileiro. Quando sou terra, água, fogo. Para quem ainda está sem programação para este fim de semana, vai acontecer neste sábado o show do cantor cearense George Duran. Com um repertório bastante diversificado, a apresentação é destinada aos verdadeiros fãs da música popular brasileira. Eu que já vinha do Nordeste, de Fortaleza, trazendo baião, shot, aquela coisa toda, eu me misturei aqui com o samba, com algumas influências do jazz, de algumas coisas de músicos que eu já toquei junto. É um repertório genuinamente brasileiro. Ele tem toda a mistura que o brasileiro tem, né? Atende ao jeito do brasileiro ser, de curtir as músicas. Duran apresentará o show que deu origem ao DVD Brasileiramente aqui no Pontão do Lago Sul. E é com muita música e animação que o cantor vai mostrar o jeito do povo brasileiro. Com uma abordagem poético-musical, o cantor e compositor faz uma reflexão sobre como o homem está inserido na sociedade que o rodeia. Para Duran, ressaltar as características do povo brasileiro é mostrar a essência desta nação. As histórias das canções, né, a forma às vezes que ela é feita, ela retrata determinados fatos do brasileiro, de como ele se porta diante das situações e tudo. Então, eu acabo refletindo um pouco nas canções essa coisa da forma de viver do povo brasileiro. Ele conta que as expectativas para o evento são muito grandes, já que o público de Brasília costuma apreciar esse estilo musical. O povo de Brasília curte muito MPB e eu acho que eu estou alinhado com essa expectativa e essa forma de ver a arte daqui. O mundo é encantado, jogo um feitiço em quem se arrisca a me olhar. Depois me entrego feito estrela cadente. Eu espero todos vocês para neste sábado, dia 8, às 18 horas, aparecerem lá no Pontão, que é entrada franca, é livre, né, para todas as idades. A gente vai estar com a super banda lá, brasileirando esse final de tarde e comecinho de noite. E a turnê não para pela capital federal. A cidade de Fortaleza é a próxima a receber o show do DVD Brasileiramente, no dia 21 de agosto. E o show de George Duran também acontecerá no próximo dia 14, dessa vez no Sesc do Gama. A capital federal recebe nesse domingo o primeiro Simpósio de Ciência e Espiritualidade de Brasília. O evento busca despertar uma nova consciência baseada no amor ao próximo, na evolução espiritual e na dignidade humana. O evento acontece no auditório da LBV, de 8 da manhã às 6 da tarde. Para fazer a inscrição, acesse o site www.plenaeventos.com.br.